vaqueiros, eu me encontro aqui no Pocinho Park Center, a vaquirama que já vem de todo o Brasil. Encontra-se aqui no parque, esquentando o cavalo, fazendo reconhecimento. Rapaziada, corre. A partir de amanhã, amanhã é o primeiro boi sai. E até domingo nós temos aqui disputa pra negada ver. Você vai acompanhar tudo pelo seu clube do vaqueiro, chamando a mão e botando pra descer. Rapaziada, já roncando aqui. E aí, Nilo? Tudo pronto, patrão? Bom dia, meu rei. Vamos chamar na mão e botar pra descer, não é assim? É assim, papai, que vai acontecer no Pocinho Park Center. Vamos embora, toca pra frente. Aqui é que é aqui, papai. Pois é, meu patrão, o clube do vaqueiro já começou. Sabe por quê? Porque vaquejado em Mossoró é assim, não para, não. Pocinho Park Center, meu amigo Pocinho Júnior aí, patrão, como é que tá? Bom dia, ô Júnior, bom dia, pessoal, bom dia, vaqueirama, bom dia, público de Mossoró e região. Espero vocês aqui a partir de amanhã, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, boiada excepcional. Vaqueiros de todo o Brasil, os melhores vão estar aqui. E outra coisa, vai ter forró todo dia no Bar do Vaqueiro, o pavilhão tá pronto, cerveja gelada. E como sempre, o ambiente agradável, venha com a família, venha com seus amigos, venha com sua turma, passar o dia aqui no Pocinho Park Center. E à noite tem forró do Bar do Vaqueiro e venham assistir os melhores vaqueiros do Brasil se apresentar. Isso é um espetáculo que é diferente. Os melhores vaqueiros vão estar aqui no Pocinho Park Center. Dança vaquejado isso. Aí você show. Chama não, meu, bota pra descer, papai. O homem já fez o convite, tá tudo certo. A boiada já tá aqui espetacular. Vaqueiro do Brasil inteiro.